Vamos falar da Reserva Central Park. Falar da localização deste empreendimento imobiliário é importante. Falar da segurança com portaria 24 horas, da proximidade com o shopping é importante. Do fácil acesso é importante, espaço gourmet, academia ao ar livre, quadra de vôlei, redário, pet place, é tudo muito importante. Mas é muito importante mostrar depoimentos. Depoimentos de quem tem experiência em vendas. Milton, a satisfação de perceber que esse loteamento realmente vingou na cidade de Botucatu e a procura tem sido muito legal, né? Ah, não tenha dúvida. Esse empreendimento aqui é o único na região com essas condições, localização, facilidade e com a credibilidade da Moura Leite. NP Júnior com equipe de plantão aqui, quando não está o Milton, está o Miller, está o Cidinho, enfim, para ajudar realmente o cliente a encontrar o lote adequado, para ele ter realmente a satisfação. Sim, nós estamos aqui de plantão no loteamento e os nossos corretores, Marcelo, têm uma peculiaridade. Eles são experientes. Verdade. Com a faixa de idade um pouco mais elevada, pela experiência e pela credibilidade que eles passam para o cliente. E nesse mês de novembro, uma promoção muito legal, que não dá para o pessoal perder. Entrada com 50% de desconto? 50%. Até o final do mês, Black Friday, 50% de desconto. E nós temos um plano especial, 36 vezes, sem juros e sem correção. De quem coordena as vendas. E ao lado aqui do Vital, coordenador de vendas do Reserva Central Park. Vital, muitos lotes ainda para serem comercializados, mas a gente percebe o seguinte, a felicidade das pessoas que estão adquirindo. Né? Não, sem dúvida. Aqui a gente fez um produto, assim, um plano master, né, de mais de 1.000 lotes, tanto na parte aberta quanto na parte fechada. Foi um projeto de urbanização, na verdade, né? Não foi um projeto só de comercialização. Então, tudo ficou muito agradável, tudo ficou muito bonito, as pessoas gostam de estar aqui. E a gente reservou esse último para esse loteamento fechado, que está acessível, é bonito, é seguro, é agradável. Por isso que você percebe a felicidade no rosto de quem já comprou. Quando você recebe aqui um possível cliente, né? Porque o acesso, a localização, a beleza do loteamento, tudo isso contribui e você já percebe que ele já vem com essa ideia pré-concebida. Claro, as pesquisas até mostram, né, que o que mais traz o cliente para cá, além do preço, é a segurança e a localização, porque não tem um produto como esse tão perto do centro, tão perto do shopping, tão perto das principais do principal comércio da cidade. Então, acabou ficando uma área bastante privilegiada. Vocês atendem plantão, final de semana, estão sempre dispostos todos os a atender? Dias, todos os dias estamos aqui, sábado, domingo, feriado, sempre que aparecer a gente vai estar por aqui para mostrar, para atender, para mostrar quais são os melhores planos, para saber se é adequado para você ou não, para te dar uma consultoria, na verdade, de venda. Não simplesmente tentar vender um lote para você, para ver se o produto é adequado para o que você quer e te atender com os melhores planos, que são bastante flexíveis, você pode pagar até 180 vezes e diretamente com a loteadora, o que torna a burocracia um pouquinho mais fácil. Black Friday acontecendo, tem promoção aí do Reserva Central Park? Tem sim, quem já teve por aqui sabe quanto que são os valores de entrada e tal, a gente agora está com 50% do valor de entrada, a gente está com um prazo maior para as parcelas fixas, que são de 36, então em 3 anos você não paga juros nenhum. E para os prazos mais longos, além das parcelas fixas, a gente também está com juros reduzidos. Então, é o momento de aproveitar. Aproveitar, e porque é o mês todo de novembro, né? Mês todo de novembro. Até o último dia de novembro, a gente está aqui com essa promoção. Dezembro volta normal. Então, se os estoques durarem até lá, o preço volta normal, mas é a hora de aproveitar. Depoimento de quem constrói. E nós estamos aqui na Reserva Central Park, estamos ao lado do Misael, da 2M Construtora. Por quê? Você pode comprar o seu lote, mas você pode construir com todo o apoio, com toda a retaguarda da 2M. Isso mesmo, Misael? Isso mesmo. A 2M, ela foi iniciada agora em janeiro, né? Com a sociedade com o Maurício Carrosi. E a gente tem a solução completa agora. Então, se você comprou um lote aqui no Reserva Central Park, a gente tem a solução completa, desde projeto, financiamento, execução de obra, acompanhamento de obra. Isso daí a gente entrega a chave para o cliente. Então, se você está com alguma dificuldade, se você tem alguma dúvida sobre como fazer o financiamento, como construir, a gente tem a solução para você. O legal é o seguinte, né, Misael? De repente, a pessoa, o comprador, o casal, vem com uma ideia pré-concebida, troca uma ideia com vocês para saber se esse projeto pode ser adequado à minha ideia e vocês
auxiliam na realização desse projeto. Isso. Né? Se o cliente vem com o projeto do InstaCasa, só que ele precisa fazer alguma adequação nesse projeto, a gente faz essa adequação para ele no escritório também. E aí a gente aprova conforme as normas do condomínio e as normas do município e da prefeitura. Hoje é muito comum você ter aquela pegada ecologicamente correta e tudo mais. O cliente vem com essa ideia também? Vocês também trabalham com isso? Sim, sim. A gente trabalha com toda a parte de adequação, de paisagismo, fazendo toda a parte de impermeabilização, que pede perante normas de prefeitura. Isso daí a gente trabalha também. A gente faz a harmonia do projeto, mais a parte sustentável da obra. De quem comprou, está construindo e realizando o sonho. E o Paulo é um feliz comprador aqui de um lote na Reserva Central Park e vai construir porque ele já achou a 2M's também. E como é que aconteceu tudo isso, Paulo? A gente veio, na verdade, para conhecer o condomínio sem intenção de compra no primeiro momento. A gente acabou gostando bastante do que tinha de estrutura aqui, dos valores, de tudo, e a gente comprou logo na primeira semana. Então a gente passou para o passo de pensar em construir, começamos a pesquisar construtoras, visitamos várias e chegamos na 2M, que fomos super bem atendidos, demonstrou para a gente que conseguiria entregar tudo dentro do prazo. Então cumprido rigorosamente todos os prazos, e sempre adiantados, inclusive, e com a proposta de entregar para a gente a chave da casa quando a gente estivesse pronta, assim, que a gente precisasse acompanhar e nem fazer nada. Isso nos convenceu, foi bastante interessante, e a gente acabou optando pela 2M. E ao lado agora da Nanda, esposa do Paulo, que nós acabamos de bater um papo. Nanda, como é que o projeto já foi pré-concebido na cabeça de vocês? A 2M deu uma assessoria, como é que foi? A gente já tinha uma ideia do que a gente queria, a gente chegou, conversou com o Maurício e o Misael, e eles foram construindo o projeto e já saiu ali na primeira conversa, já saiu a primeira planta, né, do que a gente queria. E vocês estão acompanhando o passo a passo da construção? Sim, a gente está acompanhando. Sempre que der, a gente vem, dá uma olhada, ver como é que está, conversa com o Maurício, com o Misael. E essa expectativa é aguardada com muita alegria, a realização desse sonho? Sim, espero bastante por isso. Constrói e assessora. Maurício da construtora 2M com a gente agora aqui. Maurício, assim como esse casal, o Paulo e a Nanda, outras pessoas que estão adquirindo o lote devem procurar a 2M, vocês vão facilitar, vão dar toda a assessoria, vão auxiliar no projeto? Com certeza, Márcio. Como o Misael disse, nós temos a solução completa, desde o desenvolvimento de um projeto, a facilidade de financiamento, regularização da prefeitura. E a gente está atendendo hoje, nosso escritório fica no Home Trade Center, no edifício Home Trade Center, número 1060 ali na Vital Brasil. E trabalhamos de segunda a sexta, das 8 até as 18 horas e de sábado até meio-dia. Pode procurar a gente. E sempre tem um plantão também, né? Ligou alguma dúvida? Com certeza, um horário especial, vamos trabalhar depois das 7 horas da noite, estamos lá para atender o público. O futuro comprador, normalmente, ele fica preocupado com a burocracia. E ele tendo uma assessoria, o pessoal para orientar, isso facilita. Vocês fazem isso também? Muito, muito. Desde a comercialização do terreno, até a procura do terreno aqui com nossos parceiros, desenvolvendo um projeto novo, projeto específico que a pessoa precisa para atender todos os seus anseios. Se tudo isso já é muito legal, imagina com a promoção Black Friday Reserva Central Park. Você sabia? Na compra do lote mais econômico do Central Park durante a Black Friday em 180 meses com juros reduzidos, o cliente vai ganhar mais de R$22 mil ao longo do contrato? Entrada reduzida, juros reduzidos. Você sabia que na compra do lote mais valorizado do Reserva Central Park durante a Black Friday em 36 vezes fixas e sem juros, o cliente vai ganhar mais de R$38 mil ao longo de 3 anos? Black Friday Reserva Central Park, até o último dia de novembro. Procure a NP Júnior Corretor de Imóveis. Vá visitar no local. Black Friday Reserva Central Park.